Você está no audiovoxstudio.com. Tudo comigo, hein? J. Carlos, Fat Boy. Gravações para rádio, TV, esperas telefônicas, URA, atendimento digital, PABX, 35 anos de experiência, jingles políticos, rádio, TV, enfim, tudo isso tem com a gente. audiovoxstudio.com. Comercial audiovox@gmail.com é o nosso e-mail e o nosso contato, né? O telefone tá aqui embaixo no vídeo. Confira. Viu aí? Então tá certo. Vamos conferir agora algumas demonstrações e trabalhos executados aqui pela nossa empresa Audiovox. O fenômeno está de volta! Bonde do Brasil! Bonde do Brasil! Bonde do Brasil! É neste domingo, 15 de maio, no Altas Horas, Casa de Show, ao lado da Feira do Guará 2, Pontão do Cave. O bonde mais apaixonado e dançante do Brasil. Então, mantenham um contato com a gente. audiovoxstudio.com. Tecnologia, J. Carlos, Fat Boy. audiovoxstudio.com. Nosso e-mail, comercialaudiovox@gmail.com. Voz e WhatsApp, tá aqui no vídeo. 61 8500 7598. Telefax 61 30 36 93 94. São 35 anos de vasta experiência no mercado. Seu amigo aqui, J. Carlos Fat Boy, do Manulo Produtor, né? Produtor. E também Renato Satriani, da JKFM. audiovoxstudio.com.